Televisa presenta. Ana Cristina! Vovó! Ana Cristina, você não posso acreditar, me nego a acreditar, você não! Como pode se entregar a esse homem que não serve para nada? Calma, nada! Vovó, eu posso explicar. Não, o que vai me explicar? Vai tentar negar o que para minha desgraça e tristeza eu acabo de ver? Por favor, seu Manuel, é preciso que... O senhor Otávio Villarreal... Como se atreveu a abusar da inocência de minha neta? Como? Por favor, seu Manuel. Não quero escutá-lo. Por favor, me deixe. Me deixe explicar. Não. O senhor só surgiu para nos trazer desgraça e vergonha. Por quê? Por que a minha menina? O senhor com certeza conhece muitas mulheres. Mulheres de outra classe, com outra mentalidade. Por que sujou o que há de mais limpo, o mais puro e inocente? Isso me abalou o coração. Que Deus os perdoe. Ai. Meu avô está pensando que eu errei. Que eu errei. Ele pensa que eu esqueci dos princípios e da educação que ele me deu. Ele estava chorando, você viu? Ai, Otávio, eu magoei o meu avô. Eu magoei ele. Aquele imbecil, já viu ele? Nunca vi, não conheço e não sei nem quem é ele, mano. Se ele não chegava, seria desclassificado. É, seria até bom. Assim você não ia apanhar tanto, não é? Isso nunca. Você sabe muito bem que eu não tenho medo de ninguém. Vou me achar uma qualquer. Não é justo que sofra por causa de um mal entendido. E também não é justo que seu avô sofra. Vamos falar com ele agora mesmo, tá? É. Vamos contar toda a verdade. Tá. Tá? Tá. Tá? Tá?
Me perdoe, me perdoe, meu Deus. Tudo isso é culpa minha. Ai, me perdoe você também, Leonela. Falhei. Falhei na missão que você me deu. Não consegui fazer da Ana Cristina sua filha. Uma mulher de bem. Me perdoe. Me perdoe. Entre. Olha, padrinho. Eu trouxe um presente. É um peixinho dourado. Obrigado, filha. Bem, eu acho que é uma peixinha. Olha só, ela está fazendo muitas gracinhas. Olha só. Vamos chamá-la de Cleópatra. Olha, olha como se mexe toda sensual. Tá vendo? Põe ali. Aqui. Padrinho, o que é que o senhor tem? O senhor está bem? Não, não, não ligue para mim. São coisas de velho. Agora, por favor, me deixe sozinho. Me deixe sozinho. Vai, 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 vai. Vai. Você lutar com esse monstrengo. Mas você, quem sabe? Se quiser, podemos desistir e jogar a toalha agora mesmo. Vamos. Isso nunca. Antes de tudo, eu preciso do dinheiro. Mas, Gabriel, ele é muito forte. Eu já disse que não. Vou dar o melhor de mim e vou lutar como nunca. Com unhas e dentes, se for necessário. E eu vou ganhar. Vai, Gabriel. Você vai conseguir. Tem que entrar e falar com o seu Manuel agora. Pare de reclamar, Cirilo. Você está sempre brigando para fazer a sua vontade. Eu não brigo, mas ninguém curte comigo, muito menos você, metido a sabido. Ah, calma, não fiquem brigando. Ana Cristina. Cadê o meu avô? No quarto, eu não sei o que aconteceu, ele trancou a porta. Vovô, abra, por favor. Vovô, abra, eu preciso falar com o senhor. Vovô, por favor, abra. Seu Manuel, escute, por favor. Abra a porta, por favor, seu Manuel. Vovô, abre essa porta. Vovô, abre, por favor. Não quero que fique triste comigo. Vovô, me deixe explicar. Vovô, abre. Ana Cristina, o que é que você tem? Por que está chorando? Ele não quer falar comigo. Ana Cristina, filha, não quero morrer sem ver você, sem me despedir de você e lhe contar toda a verdade, toda a verdade. Celino, rápido!
Ligue para o Dr. Ramos. Chame uma ambulância agora mesmo. Uma ambulância! Vovô. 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 Vovô, o que é que o senhor tem? Fale comigo. Vovô. O que aconteceu, Otávio? O que é que ele tem? Eu não sei. Oh, meu Deus! Minha Nossa Senhora, por favor! Por favor, não permita que ele morra! Ai, meu Deus! Meu Deus, se acontecer alguma coisa, eu não vou me perdoar! Vovô! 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 Sai, Gabriel! Força, Gabriel! É isso, Gabriel! Esses caras, ai, ai, ai. E aí, chefe, como é que é? Como é que é? Aqui você já sabe que não acontece nada. Eu estou com um saco cheio. Que droga. Quase dançamos nessa, Gabriel. A gente se salvou por sorte. Você sabe que as lutas clandestinas com dinheiro... não são legais, mano. O que me preocupa é que o Ramon ficou com o dinheiro. Tudo bem. Do jeito que as coisas estão, vai devolver o dinheiro das apostas e não vai lhe pagar coisa alguma. Não. Não, isso não. Ele tem que me pagar. Ah, vamos andando, Gabriel. Por favor, não piore as coisas, mano. Pensa numa coisa. Se ninguém ganhou a luta, houve empate. E se houve empate, ninguém ganhou, Gabriel. Ninguém ganhou. Vamos, Gabriel. Vamos, vamos. Gabriel, vem cá. Vamos embora, por favor. Vamos. Infelizmente, o seu Manuel sofreu um infarto. Deus. Conseguimos estabilizá-lo e está na terapia intensiva. Mas ele vai ficar bom. Diga que ele não vai morrer, doutor. Por favor, diga. Neste momento, não posso garantir nada. Temos que esperar. Vamos confiar na força do seu Manuel. Sempre foi um homem saudável. Eu posso vê-lo, doutor. É melhor deixá-lo descansar. Apesar dos seus sinais estáveis, está em coma. Doutor, quais as possibilidades dele se recuperar? É impossível saber. Pode ser hoje, amanhã ou nunca. Me perdoem a franqueza, mas é melhor que saibam de uma vez. Talvez o seu Manuel não recupere os sentidos. Marcelino! Ana Cristina, não pode ser. El amor y el odio.
pessoal do mercado! É! E tudo graças ao nosso capitão, não foi? É! Não digam isso, não digam isso. Isso foi o trabalho e o esforço de todos. É isso aí, com certeza. Mas quem nos deu sorte foi a madrinha do tio. Deixa de ser bobo. A gente podia festejar, hein? A gente podia fazer uma festa hoje à noite. Nós podemos. Macarena, eu fui madrinha do pessoal do mercado. Mas eu tenho que reconhecer que o time da fábrica jogou muito, muito bem. Ah, o melhor jogador foi o Cesário. Uhum. Marcou dois super golaços. Olha, eu acho que esse garoto tá afim de você. Uhum. Ele olhava com aquele jeito de quem está caidinho. O Cesário é legal, mas eu quero é o José Alfredo. Esse é o problema. Queremos quem não nos quer e desprezamos quem nos quer. Escuta, a Célia não está, não é? Não. Não, eu achei que ela ia encontrar com a gente, mas não apareceu. Bom, o papo tá muito legal, mas eu vou para casa. Para me arrumar para o baile desta noite. Vou ficar muito sexy. Ah, não. É melhor eu desligar, senão a tia Célia chega, vai ficar brava comigo e é capaz de não me deixar ir ao baile. Não. O que vai fazer com esse dinheiro que tem no banco, Maria Madalena? O Gabriel é que tem que decidir isso. Segundo Otávio Vila Real, esse dinheiro é dele. E esse dinheiro vai servir para o meu irmão porque ele tem uma dívida a pagar. Uma dívida? Com quem? De quê? Bom, é que... Bom, ele não me explicou. Eu acho que é um negócio... Sei lá, não sei. Bom, pra mim parece correto. Se ele deve dinheiro, que pague. Em que negócio ele se meteu para ele dever tanto dinheiro? É muito estranho. Não sei por que seu irmão não é tão bom e ajuizado como você. Olha, eu nunca vou proibir a Fernanda de se divertir numa festa como essa, onde todo mundo conhece a gente. Além disso, eu tomo conta para ninguém faltar o respeito com ela. Sim, claro. E tem mais. Para você ver como eu sou legal, eu mesma vou dar o exemplo. Anda, pede para botar uma música aí. Música, maestro! Bravo, bravo, bravo! Vamos começar? Claro. É verão. Lúcia ou paz? Paz ou Lúcia? Anda, vai lá. Deixa de palhaçada e vem dançar com a gente, anda. Ah, eu dou conta das duas, vamos. Não chora, não chora. Ele vai acordar e aí a gente conta a verdade. Que a gente se ama.
E já somos marido e mulher com a bênção de Deus. E vamos contar as razões para esconder e ele vai compreender. Ele vai ficar do nosso lado porque não vai querer que a gente prejudique a Frida e o José Alfredo. Ai, ele está reagindo. Vou chamar o doutor. Tá. Doutor Ramos! Doutor Ramos! Vovô. Ai, graças a Deus. Já está acordando. Eu não sei o que faria sem o senhor. Por que está chorando, filha? Por que estou aqui? Aconteceu algo? Não se lembra do que aconteceu? Não, filha. Não me lembro de nada. De nada. Vovô, tem certeza de que não se lembra de nada? Sim, tenho certeza. Não me lembro de nada do que aconteceu hoje. De nada. Que bom que já saiu do coma, seu Manuel. Não sabe o susto que nos deu. O que aconteceu? Eu disse à Ana Cristina que não me lembro de nada. Não se lembra da dor nem do desmaio? Não. Lembro perfeitamente de toda a minha vida, mas... mas de hoje eu não me lembro. O que está acontecendo é normal nestes casos. Esse coma leve que teve pode apagar algumas lembranças. Mas daqui a alguns dias vai lembrar de tudo. Para quê? Nem me interessa lembrar. Pode ser algo de que eu não gosto. Que homem mais realista. Senhor Villarreal, o que faz aqui? Foi o Otávio que encontrou o senhor, vovô. E se não fosse ele, eu não sei o que teria acontecido. Aproxime-se, por favor. Aproxime-se. Eu quero lhe agradecer. Não tem nada que agradecer, seu Manuel. Com todo respeito, mesmo não gostando muito do senhor, mas tenho essa dívida com o senhor. Eu sou um homem de palavra e se alguma vez...